Batalha Sobrenatural. Destino é Rubiácea, passar antes ali num cemitério hiper mega pancada, tá? E aqui a caminho, não poderia deixar de passar e mostrar pra vocês aonde é conhecido aqui como o canal do inferno, ok pessoal? Então rapidinho aqui, vou mostrar só pra vocês, não vou estar descendo ali, talvez uma próxima filmagem, ok? Deixa eu segurar bem essa câmera aqui, porque cara, você é louco, e olha o jeito que é a ponte, não é legal, certo? É um pouco complicado aqui, ó, já tudo quebrado, onde carros caem, pessoas morrem. Esse aqui é o canal do inferno, tá, pessoal? Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Aquela parte ali é um canal. Cara, é louco, hein? Super profundo ali. Deixa eu ver o que eu consigo vir mais pra cá, porque tem uma grade aqui que não é legal. Passam muitos caminhões aqui, pessoal. Então não é legal ficar aqui vacilando em cima de uma ponte dessa. Chão ainda, muita estrada para dar continuidade aqui, ok? E é isso, você é louco.
passei ali pelo Canal do Inferno e agora chegando aqui nesse cemitério aqui, tá? Da forma que vocês estão vendo aqui, ó, bem abandonado aqui, só dá pra ver as plaquinhas no local, certo? Aonde há muito tempo atrás aqui, cara, tem muita areia vindo nos olhos, pessoal, tá difícil aqui, tá? Vou tentar ser rápido aqui na filmagem e depois fazer o retorno aqui no período da noite, certo? Cara, é muita terra, pessoal, dá uma olhada nisso, ó. Tô mastigando areia aqui, cara. E aqui, pessoal, fiz uma filmagem muito tempo atrás, onde é o destino hoje, é Rubiácea, e depois no período da noite, fazer uma passagem rápida aqui, tá? Trouxe outra câmera caso essa aqui venha acabar a bateria, certo? Não tem uma bateria reserva para essa aqui, mas eu vou estar dando uma passada rápida aqui, tá? E depois, vindo no período da noite. Aqui, pessoal, muito tempo atrás, as pessoas eram enterradas, nessa cidade aqui que eu esqueci, cara, agora vai vir muita poeira por causa do caminhão. Vou ter que virar pra cá, pessoal. Cara, já tá um vento muito forte, tempo de chuvas, raios, tá? E o caminhão ainda faz muita poeira também. Então é o seguinte, peço licença aqui no local, certo? Vou tá mostrando pra vocês, ó, tudo isso são plaquinhas, ó, de marcação, onde as pessoas foram enterradas, certo? São muitas placas, pessoal, ó. São várias placas aqui no local, certo? É que tem bastante mato, mas eu acredito que dê pra vocês verem várias plaquinhas aqui no lugar, certo? Acredito que a câmera também deve estar pegando um vento forte aí. Olha isso, ó. E aqui seria tipo um cruzeiro aqui do local, certo, cara? Se tem algo aqui, ó, próximo aqui, talvez seja o vento que arrastou alguma coisa. Seria um cruzeiro, né? Para esse local aqui, essa cidade aqui é uma cidade antes de Rubiácea, tá? Acho que é Caramuru, se eu não me engano, pessoal, certo? E aqui, ó, nessa outra parte já tem continuação aqui, e mais para lá havia muito mais lugares onde as pessoas eram sepultadas, e aí eles pararam de sepultar aqui nessa cidade e foram fazer o sepultamento, né? Onde as pessoas hoje dessa cidade aqui, quando falece, são sepultadas na cidade de na próxima cidade. Só vou me aproximar aqui, pessoal. Deixa eu falar aqui um pouco mais perto da câmera. Cara, é muito vento mesmo. Cara, é difícil aqui. Eu acredito que esse aqui deve ser o único túmulo que tem aqui, o único sarcófago que tem aqui, certo? Bom, e é isso. Vocês estão vendo aqui, eu faço o retorno aqui no período da noite, ok? E o destino agora é Rubiácea, aonde há muito tempo atrás houve ali uma trágica história, aonde a moça, seu casamento acabou. Pelo que eu entendo direito, a pessoa não está recordando direito lá, tá, mas pelo jeito ela tirou a própria vida ali, onde tem a estação de trem, certo? E aonde eu tô indo pra lá agora. E depois, na volta, eu passo e faço uma filmagem aqui no local, ok? É isso aí.
pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui em frente ao local, certo? Cara, enfrentei uma estrada aí complicada que está chegando aqui, porque vocês viram o vento que estava. Ainda está um vento bem forte, pessoal, dá uma olhada, tá? Uma chuva muito forte, certo? Onde eu tive que esperar ali, no lado ali da cidade, ali onde tem... lugares que me acolheram ali, certo? E assim que parou a chuva aqui, já tô vindo pra cá fazendo a filmagem, pra estar efetuando essa filmagem aqui no local, certo? Há muito tempo atrás, uma moça nova, tá? Estava noiva e acabou perdendo a vida aqui, aonde aqui a linha de ferrovia aqui, tá? A estação do trem, certo? E o lugar aqui, eu já fiz uma filmagem, foi hiper mega pancada. Eu espero estar conseguindo algo pra vocês. E é isso. Vamos aí. Cara, eu não sei se a câmera pegou o barulho que fez ali, tá, pessoal? Fez um barulho ali. Mas é isso. Eu espero estar conseguindo algo pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Deixa eu só dar uma conferida aqui. Acender a lanterna de testa já, pessoal. Cara, vocês não têm noção que eu passei na estrada e teve muita água. Olha aqui, ó, pra vocês terem uma ideia, o tanto que empoçou aqui, ó, na grama. Olha isso. Caíram galhos. Deixa eu vir por aqui, que assim eu vou ter uma... Vocês vão ter uma visão mais ampla aqui do local. Tem algo fazendo barulho lá, ó. Eu acredito que dê pra subir por ali, pessoal. Não lembro direito por onde que eu subi, certo? Não lembro direito por onde eu subi. Eu só sei que a última filmagem aqui eu tive um problema também com o pessoal com som aí de carro alto, cara. Que não é legal, certo? Mas é isso. Fui lá, conversei com o pessoal, foi bacana. Eu vou tentar subir por aqui, tá, pessoal? Porque ali já tem uma entrada. Só que do jeito que choveu, cara, choveu muito. Tá muito empoçado aqui. Mas eu acredito que aqui vai ser a única opção que eu tenho. Que talvez deve ter sido por aqui também que eu acabei subindo aqui no local, certo? Perigo aqui de escorregar. Tem que ir devagar porque tá muito liso, mato liso. Essa lama aqui e o chão que eu não conheço como que é aqui, ó. Caiu, acabou caindo a árvore aqui, tá, pessoal? Deixa eu passar aqui. Olha isso, ó. Pra vocês verem como foi forte o vento aqui, ó. Que veio a derrubar árvores e galhos. Só como é que tá pendurado aqui, ó. E eu ficar esperto nesse chão aqui, pessoal. Bom, eu peço licença aqui no local. Tô vendo que tem uns abrigos, algo do tipo, que talvez seja pra animais, certo? Ver se vai ficar melhor com a outra, pessoal, porque aqui é um lugar bem grande, ó. Talvez fique melhor com a outra. Deixa eu estar apagando essa aqui, certo? Para dar continuidade aqui na filmagem. É bem alto o lugar aqui na cidade, dá para ver a cidade lá de fundo lá, tá? Por isso que às vezes vocês escutam vozes, né, de pessoas conversando. Me passar pro lado de lá, eu acredito que talvez eu vá ter que pular aqui, pessoal, mas deixa eu entrar aqui. Cara, eu escutei estralar aqui ao lado, tem um cheiro forte aqui no local. Muita água ali. Deixa eu ver como é que eu vou fazer aqui, ó. Já dá pra ver ali a linha do trem. Eu vou fazer o seguinte, pessoal, a princípio aqui agora, eu vou estar pulando aqui, certo? E depois ali eu dou uma olhada pra ver ao redor aqui do local, que aqui vai ser uma visão mais ampla, onde as pessoas esperavam a máquina do trem. Ah, o trem tá chegando ali pra
não é isso. Pronto. Eu creio que aqui vai precisar da outra lanterna, tá, pessoal? Deixa eu dar uma conferida aqui. É, eu acredito que ela vai ficar mais forte, certo? Porque é um lugar aberto. E aqui, aonde infelizmente hoje está abandonado, aconteceu esse trágico acidente aqui, onde essa noiva foi a falecer aqui no local, certo? Eu estou na cidade de Rubiácea, tá? E fiz a passagem ali pela cidade anterior. Lugar antigo, fez barulho ali, pessoal, mas pode ser o vento, ok? Não tenho certeza. Aqui, pelo que eu tô vendo, é um lugar um pouco mais amplo, certo? E que já só tá um espaço vazio. É, sem dúvida. Um edifício grande aqui. E bacana, hein? Bacana aqui. São casas até pro outro lado. Mais uma vez, eu vou me aproximar aqui, ó, dessa linha férrea aqui, que é a linha do trem, certo? Aonde, infelizmente, não teve uma continuação na vida dessa moça. E... Estralou pra lá, ó. Fez barulho ali, ó. Ó lá, ó. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Olha isso. Cara, igual eu tava falando pra vocês, tem vento aqui sim. Certo? Olha isso. Olha o jeito que vibra isso aqui. Opa! Rapaz! Ai, minha nossa. Ui. Cara do céu, você é louco? Cara, estralou aqui ao meu lado. O meu nome é Ulisses Deadline. Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Eu peço que vós entre em comunicação comigo. O que há aqui no local? Entre em comunicação comigo mentalmente. Olha, olha como é que eu tô me arrepiando aqui, pessoal. Dá uma olhada. Opa! Cara, que sentimento! Eu tô sentindo uma dor forte, cara, um cheiro horrível. Veio de repente um cheiro horrível, pessoal, vocês não têm noção. Cara, e dá uma olhada. Dá uma olhada lá, pessoal. Olha aquilo, cara. Olha aquilo, cara. Cara, impressionante. Dá uma olhada, pessoal. Olha isso vindo na minha direção, cara. Olha isso vindo na minha direção, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Cara, impressionante, pessoal. Opa, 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 opa. Ai, cadê?
Cadê, cara? Tava vindo, cara. Opa. Olha meu braço aqui enrugado. Olha esse enrugado, cara. Olha o jeito que eu tô arrepiado aqui de ter visto isso. Cara, impressionante. Eu vi ali, pessoal. Tenho certeza que eu vi ali, ó. Ai, minha nossa. Cara, foi impressionante o que eu vi ali, ó. Opa. Cara, e olha lá. Olha lá, dá pra ver de novo, pessoal. Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada, pessoal. Olha isso. Opa. Cara, impressionante. Cara, tava aqui, eu vi, pessoal. Foi impressionante que eu vi aqui agora. Apareça aqui pra mim, eu peço. Entre em comunicação que há aqui no local. Mostre a sua presença aqui pra mim. Peço que voz apareça aqui pra mim. Cara, você é louco. Opa, eu tô vendo algo lá, pessoal. Dá uma olhada, olha isso, cara, e olha o barulho que fez aqui, cara. Olha isso, cara, e olha o barulho que fez aqui, cara. Ai, minha nossa, cara. Eu juro que eu vi algo ali, pessoal. Foi impressionante. Olha isso. Cara, que cheiro forte, cara. A presença aqui no local. Escuta isso. Escuta isso, pra cá, ó. Tá pra cá. Opa! Opa. Cara, que sentimento forte pra cá. Cara, dá uma olhada ali, ó. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada. Opa, rapaz. Ai, minha nossa. Cara, que cheiro forte, pessoal. Olha isso, cara. Impressionante, pessoal. Cara, que cheiro forte aqui no local. Cara, eu tô inteiro arrepiado. Opa. Ai, minha nossa. Cara, isso mexeu? Cara, tá estalando um lugar aqui, pessoal, é muito alto pra descer.
Olha isso, cara, impressionante. Impressionante, pessoal. Cara, eu tô vendo vulto pra todo lado aqui, ó. Eu vou estar finalizando o vídeo, ok? A estrada é longa. E é isso. E ainda tem outro local pra estar filmando. Bom, pessoal, como eu falei pra vocês, tá? Cara, não é fácil passar o dia inteiro fazendo uma filmagem. À noite, varar a madrugada. Enfim, estou aqui dentro, peço licença aqui novamente, do local. Aqui é um cemitério, como vocês viram aí no começo do vídeo, só que durante o dia, certo? Onde só tem as plaquinhas e só existe um sarcófago que tá ali ao fundo, certo? Deixa eu ver se eu consigo focar nele lá. Deixa eu ver, não sei se a câmera vai pegar. Talvez seja muito pouco para isso. Mas são muitas placas, pessoal. É que agora de noite fica bem mais difícil. Mas se vocês olharem bem, tem placa para todo lado, tá? São muitas placas aqui no local. Tem uma estrada aí ao lado aí, onde passa carros. Aliás, são muitas placas, pessoal, que fica aqui assim, algumas escondidas, igual vocês estão vendo aí. Parece que tem algo agarrando aqui na minha perna, pessoal. Vocês não têm noção. É impressionante. Parece que tem algo aqui agarrando na minha perna. E aqui é o cruzeiro, que é onde eu acredito ser o cruzeiro. E dá uma olhada nessas coisas aqui, pessoal. Escuta! Cara, você é louco? Cara, você é louco? Dá uma olhada nisso aqui também, pessoal. Mexeu aqui, ó. Cara, isso foi impressionante. Deixa eu tentar deixar a lanterna de testa aqui. Cara, mexeu aqui, foi impressionante, pessoal. E aqui, ó, aonde veio parar? Olha onde veio parar, ó. Tava ali, ó. Cara, impressionante, cara. É impressionante. A comunicação aqui. Cara, eu acabei chutando uma placa aqui, ó. Eu falo, são muitas placas, pessoal. E olha aqui, ó. Não tinha reparado. Não tinha reparado nisso aqui, pessoal. Dá uma olhada. Opa!
isso aí, pessoal. Vou estar finalizando o vídeo aqui, ok? Tô hiper mega cansado. Isso é louco. É isso. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.